Pessoal, tudo bem? Eu sou a Tati da Elegância Costuras e hoje eu tô fazendo dois vídeos ao mesmo tempo. O vídeo do canal do YouTube e o ao vivo agora na página do Facebook. Pessoal, quero compartilhar com vocês uma situação que aconteceu ontem aqui no ateliê para vocês entenderem um pouquinho do nosso trabalho. Ontem eu recebi um pai bem aflito com a filha. Ela vai ser debutante agora no comecinho do mês e ela levou o vestido de debutante dela para um ajuste. E não ficou do jeito que ela queria. Ele ligou aqui na loja anteontem, falou comigo. Ontem ele ligou de novo, falou com uma das costureiras. E à noite ele conseguiu vir com a filha aqui pra gente ajustar o vestido. O que que aconteceu? Ela comprou o vestido online. O vestido é muito bonito. É esse vestido aqui. Olha que lindo, gente. Ele tem todo um acabamento. Ó, tô até balançando pra vocês verem o brilho. Olha como ele brilha. Ele tem todo um acabamento de crinol, que é bem legal nos vestidos. Ele dá um efeito muito lindo de ondulação. E ela comprou esse vestido pro baile. Ela é debutante, ela vai fazer a festa dela e ela mandou ajustar o vestido. O que que acontece? Ontem ela chegou pra mim e falou assim: moça, me socorre, porque eu não sei se tem solução meu vestido. Ela mandou ajustar e ela falou que o ajuste não tava com acabamento legal. E além disso, tava machucando ela. E aí eu pedi para ela provar. Olha o que que a gente descobriu. Deixa eu tomar cuidado aqui. O ajuste foi feito da seguinte forma: dobrado. E aí quando ela coloca o vestido, olha o tanto de tecido que fica dentro. Isso machuca. E o acabamento de fora, gente, olha como fica. Ele fica assim, ó. Todo no alinhavo. E aí ela falou assim pra mim: moça, tem jeito? Eu falei: tem. Eu falei: só que aqui, como que a gente faz? O seu vestido é como se fosse um vestido de noiva. Ele tem estrutura de barbatana. Barbatana, gente, é isso aqui. Eu até peguei pra mostrar pra vocês. É isso que vai dentro do vestido pra dar estrutura. Eu falei: provavelmente a pessoa ficou com medo de abrir e não conseguir encaixar o vestido. Porque como que é feito o ajuste, gente? O corpo é separado, tá vendo? Ó, o tule é um corpo e o forro é outro. Então, quando a gente faz o ajuste, eu desmonto e ajusto separadamente. Nós vamos colocar um bojo, porque ele não tá com bojo, ela não tá com caimento legal. E aí, aqui nesse ajuste, a gente vai desmontar um pouquinho da saia para encaixar. Aí ela falou: moça, mas eu tô com medo do prazo. O meu evento é daqui uma semana. Você consegue me garantir que você vai entregar e que ele vai ficar bom? E a gente garantiu isso pra ela. Ela tava super aflita, o pai dela tava bem nervoso, porque não é uma festa qualquer, né, gente? Não é todo dia que uma filha faz 15 anos. E você mandar ajustar e receber o vestido nesse acabamento não é algo muito legal. Não tô querendo aqui falar mal do trabalho de ninguém, mas eu tô mostrando isso pra vocês pra compartilhar o nosso trabalho. Porque às vezes nós recebemos diariamente. Diariamente, por e-mail, por WhatsApp, por telefone, muita cotação de orçamento. E as pessoas ligam e elas falam assim: não, eu quero um orçamento preciso. E nós falamos: olha, a gente precisa ver o vestido no corpo pra gente dar um orçamento exato. E a pessoa fica brava, às vezes: ah, tá bom, tá bom, tá bom. Desliga o telefone e fica chateado conosco. O foco da Elegância, a nossa intenção é oferecer para os nossos clientes um serviço de qualidade. E, gente, serviço de qualidade tem preço. Se você ligar pra Elegância, se você quiser comparar preço, eu acho que você não vai ser muito feliz nessa pesquisa. Porque os nossos preços, eu não vou dizer que são mais caros, mas é o justo para que eu consiga oferecer para você um bom acabamento. E nesse caso aqui, o pai dela até comentou. Ele falou assim: poxa, eu vou ter dois custos, porque ele pagou o primeiro ajuste que foi feito e não ficou legal, e aí ele trouxe para mim ontem às pressas para fazer o ajuste. Então ele vai ter mais um custo de ajuste desse no novo, fora o que eles pagaram no vestido. Então ele até falou: poxa, se eu soubesse, eu já tinha trazido direto para cá e não teria tido o primeiro custo. Então essa é uma dica que a gente quer dar, não é que a gente se acha melhor do que ninguém. Nós somos sim detalhistas e nós queremos que a nossa cliente pegue o vestido e fique feliz. Da forma que tá aqui, uma das coisas que ela me questionou foi: ela falou, meu vestido não tem caimento, ele tá sem cintura. E aí, ó, como ele fica no corpo dela. Eu vou fechar o zíper, pessoal, para vocês terem uma ideia. Quando é feito no alinhavo, ó, o vestido não tem cintura. E se vocês notarem, tem um lado que ele entra mais do que o outro, porque ele foi feito à mão, né? Então, e fora que isso aqui tava machucando mesmo. Ela é branquinha, ficou bem marcado nela. Então, nossa intenção é oferecer para vocês um bom trabalho. A barra dele tava toda alinhavada. Ontem as meninas soltaram. A moça tinha feito a barra, mas ela só alinhavou, ó.
Pra vocês terem uma ideia, olha o forro como é que tá. Ó, ela fez a barra. Tava pronta, ela entregou pronto o vestido pro moço, ó. Ó o forro. A menina falou, falou, eu vou pisar no meu vestido. Aqui ele tá todo alinhavado, ó. Ela dobrou pra dentro e alinhavou. As meninas até soltaram ontem pra gente poder ter uma noção de caimento. Mas, ó, então aqui a gente faz tudo embutido, vai diminuir o forro pra ficar uma coisa legal e ela está linda no seu dia. Tá bom? Pessoal, então Elegância faz ajuste de vestido de festa, faz ajuste de vestido de debutante, sim. Nós fazemos o ajuste melhor pro caimento do teu vestido. E isso exige provas, exige um trabalho mais específico, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem tá no Facebook, no ao vivo, muito obrigada pelo tempinho de vocês. O pessoal do canal, se inscreva, curta o vídeo e deixa um recadinho aí pra gente, tá bom? Tchau, tchau pra vocês. Até o próximo vídeo e o ao vivo!